pessoal, meu nome é Saulo Henrique e sejam muito bem-vindos ao canal. Então, eu esqueci o meu controlador MIDI e aí eu fiquei sem jeito de fazer uma videoaula que eu ia fazer e colocar o tecladinho, aquele tecladinho para acompanhar as notas. Então, por causa disso, eu decidi gravar quatro videoaulas seguidas das músicas desse DVD da Marília Mendonça que ela lançou. E é isso aí, segue as videoaulas e simbora! Sol super macio, utilizando aqui o registro de clarinete. Você pode também utilizar o de violino, mas eu acho que fica mais bonito de clarinete. Acho que fica mais gostosinho, fica mais legal. Então vamos embora aqui, utilizando aqui a apogiatura de semitom. Depois aqui a apogiatura utilizando aqui o Fá sustenido. Você pode tanto repetir aqui, como você pode pegar a apogiatura de duas notas aqui. Aqui é a outra apogiaturazinha, utilizando o Lá, Sol sustenido e Sol. Fá. Depois eu fecho com o dueto em sexta aqui, utilizando Sol. Certo? Agora eu vou passar aqui a outra parte do meio. Que na verdade é o solo de violão que faz e o acordeão faz a outra parte. Mas dá pra pegar aqui, ó. Vou simular aqui o solo de violão. Certo? Eu achei essa digitação aqui para utilizar aqui essa apogiatura. Fá, Sol sustenido. Aí depois vem com o polegar aqui, tomando Fá. Certo? Apogiatura aqui muito bonita aqui, utilizada na música. E espero que vocês tenham aprendido aqui a tocar essa introdução aqui muito bonitinha. Pessoal, super música Passa Mal da Marília Mendonça. Começando aqui, começando por oitava com terça, terça com oitava, terça oitavada. Ré, Si, Ré, Si, Ré. Depois Dó sustenido, Lá, Dó sustenido. Depois Dó sustenido, Mi e Si, Ré. Depois Ré, Fá sustenido, Dó sustenido, Mi. Tem um glissadinho bem pequenininho, que ele tem que ser bem pequenininho, senão não dá tempo depois de você voltar aqui. Aí na volta aqui, eu já volto fazendo, sem fazer aqui a oitava. Se você quiser fazer também, pode fazer. Repete. Aqui, Sol, Fá sustenido. E fechando aqui o dueto de Ré, Fá sustenido. Ou você pode fechar também com acorde. O baixo é de vaneira. Sol, Lá, Si menor. Introdução bonita, hein? Então, vamos embora para a videoaula. Estou utilizando aqui o registro de acordeon, que foi o que eu achei que ficou um pouco mais próximo do acordeon que o Gustavo usa lá, o timbre. Eu gostei muito utilizando ele. Eu achei que usando o master nessa música ficou muito estralado. Mas vamos embora aqui. Apogiatura, começando Dó sustenido, Ré. Aí aqui eu vou usar outra apogiatura do Si pro Dó. Só que aqui eu meio que virando o dedo, porque se eu fizer. Aí depois vai atrapalhar eu pegar a sexta aqui.
Então, ó. Abrindo a sexta, Lá, Dó. Depois Sol, Si. Trinado. Dó, Ré, Mi. Terça, Dó, Mi, Ré, Fá. Depois Sol, Sol, Si e Dó, Mi, finalizando. Aí, passar aqui um pouco dos baixos. O que que eu tô fazendo nessa música? Os acordes são de Fá, Sol, Lá menor e Dó. Mas eu utilizo aqui um pouco porque essa música, o início dela é só a bateria marcando e os instrumentos, o baixo, violão, tudo marcando. Então eu faço assim, eu toco a tônica e depois eu completo com o acorde, fazendo assim. Certo? Pra não ficar a coisa reta, pra não ficar. Pra não ficar pra dar um charme a mais. Pessoal, gaita muito bonita da música Sem Sal da Marília Mendonça, gravada também pelo Gustavo Maier. Então, vamos embora aqui. Abrindo a oitava. Abrindo a oitava, Sol, Sol. Depois Mi, Fá, Sol. Segurando o Sol aqui. E esse segundo Sol aqui, para ele não ficar muito repetitivo, para não ficar reto, eu faço meio que um jogo aqui com a mão. Com a mão direita e com a força no fole aqui. Pujatura aqui. Não tem muito segredo, não. Aqui, fecho aqui o dueto e depois oitava Mi aqui, fechando o dueto oitavado, certo? Agora vamos pro Sol do meio, hein? Também desse Sol do meio. Então, o começo dele aqui é bem parecido com a introdução, com a diferença aqui. E aqui fechando a sexta, Lá e Fá. Faço o glissado. Aí depois eu seguro a sexta. Depois Mi e Sol, fechando a sexta. Agora Dó. Pujaturazinha bem rápida. E aqui eu arrasto usando o glissado de um oitavando aqui. Indo de uma oitava a outra com o Dó. E aí, pessoal, já tava esquecendo dos baixos, hein? Mas vai agora, hein? Essa música aqui é a vaneira. Dó, Sol, Ré menor e Fá. Ou então você pode fazer. Aqui, né? Ou contrabaixo ou a quinta. Certinho?
É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessas quatro videoaulas da Marília Mendonça. As gaitas muito bonitas. Então, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. E bora chorar a sanfona, hein?